respect. Oh, I thank God. I'd wanna be me too. I'd want. Better than. De exercícios, clique e segura. Bacana, olha só, aqui tá um teste que eu fiz ali. É, quando você vai escolher, olha só, vou tocar mais uma vez aqui, você vai escolher a modalidade. É, corrida, temos também corrida de bicicleta, né, pedal, caminhada, temos também flexões que você pode fazer aqui, temos também natação, olha isso. E outros esportes como tênis, né? E aqui para você voltar. Você escolhe um aqui, uma modalidade, olha só, como por exemplo, bicicleta, escolhe a modalidade de bike. Ele faz a contagem e vai acionar o cronômetro, vai acionar o medidor de calorias e o batimento cardíaco, tá ok? Legal, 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 legal. Se fosse corrida... Também você pode controlar o reprodutor do Player Music do seu smartphone aqui no seu pulso. Que maneiro! Mais um toque. A próxima função é a função do tempo, né? O tempo aí que está aí na sua cidade aí, ó. Legal. E aqui nós temos outras configurações.